viajante. Bom, antes disso, vamos dar uma volta aqui pela cidade, né? Vamos comprar o coco e o açúcar e vamos lá para a casa do Alexandre. Depois, na zona rural. Na zona rural. Depois vamos falar sobre o Alexandre para vocês, pessoal. Vamos mostrar a casa dele lá, amigo de neném, nossas coisas, que deu o apoio pra gente aqui em Campina Grande. Então nós já temos que agradecer, né, ao canal Neném, nossas coisas. Um abraço aí. O Alexandre também, né, Alexandre? Gente boa. Tá dando apoio pra gente, já convidou a gente pra ir lá pra casa dele. Mas nós só vamos fazer um vídeo aqui, porque nós não sabemos se de lá nós vamos prosseguir ou se vamos voltar, né, pessoal? Então a gente já vai fazendo esse trabalho para vocês aqui. Vamos mostrar o que tem de melhor aqui para vocês aqui em Campina Grande. Enquanto isso, nós vamos comprar o açúcar e o coco. Vamos ver onde é que tem um mercado. Vamos filmar o mercado para vocês em Campina Grande, aqui no estado da Paraíba. É uma cidade, eu estou olhando aqui que Campina Grande é uma cidade bem desenvolvida. Nós não sabemos ainda qual é o poder econômico da cidade. Tem muito comércio, bastante movimento. Depois a Regi vai mostrar para vocês qual é o motivo de tanto desenvolvimento aqui em Campina Grande, no estado da Paraíba. Lembrando que aqui estamos na entrada onde vem de Patos, né? Ontem nós chegamos vindo de João Pessoa. Chegamos por outro lado. Quer dizer que nós demos uma volta, né, pela cidade, né? Chegamos à noite, dormimos no posto, viemos por uma parte, né? E entramos por uma porta e estamos entrando por outra porta. A gente já rodeou a cidade de Campina Grande. Então agora nós estamos procurando um mercado onde vende coco. A gente quer saber uma feira livre, né? Um mercado municipal. Por aí. Estamos indo na feira central pra gente ver se encontra o coco e o açúcar, né? Pois é, pessoal, a gente vamos conhecendo um pouco aqui da cidade de Campina Grande. Vamos aproveitar e comprar uns coco, né? Pra gente fazer uma cocada lá na casa da Alexandre. É isso aí, eu também fico olhando aqui a cidade. Muito trabalho. Depois vamos conhecer os pontos turísticos da cidade, né? Tipo, Açude Velho. Tem, qual é o nome daquele outro que você falou ontem? Do nome? Ah, diz que tem a estátua do Jackson do Pandeiro. Ah, é. Vamos ver aqui antes, depois nós vamos mostrar pra vocês. E também vamos ver se a gente conhece aqui o local onde a Juliette morava, né? Não sei se vai ser nesse vídeo ou em outro. Né, que é uma moça simples que morava, né, aqui em Campina Grande, que participou, parou, fechou o sinal. Que morava aqui em Campina Grande, participou do programa, né, para ajudar a mãe dela. Acabou sendo a ganhadora. Que programa? BBB, Big Brother Brasil, Juliette. O pessoal tá com pressa, deve estar indo pro trabalho, né? Cuidado.
E aqui em Campina Grande o clima tá frio, viu? 19 graus. Tá um clima bacana. Pra gente que passou um calorão esses dias aí no Nordeste. O friozinho assim chegou bem. É, nós passamos muito calor no estado do Ceará e no estado do Piauí. Muito calor mesmo, muito quente. Muriçoca, né? Principalmente em Parnaíba, né? Muito calor, Parnaíba muito quente. Então, aqui a gente já tá num clima bem mais frio, né? Essa época do ano, né? Massa fria que sai do nem do oceano, porque aqui já tá longe do oceano, né? Porque vai pro sertão, porque lá em Cabedelo também não tava muito calor também, não tava. Continue para a rua territorial. Tava uma temperatura. Até normal também, tava um pouco chuvoso, né? Mas aqui o tempo também tá meio nublado pra chuva também. Bom, pessoal, vamos entrar agora na 104, BR-104, e seguir destino Mercado Central, Feira Central. Passando aqui em frente ao Açude Velho, né? Depois vamos vir filmar, tirar umas fotos aí. Por enquanto vamos concentrar aqui em e chegar até a Feira Central. Chegamos aqui na Feira Central, vamos procurar o coco. Ixi, parece que aqui não tem coco. Chegamos.
casa aqui procurando coco, pessoal. Pra coco fazer seco. Cocada, coco seco. Deve ser. Vai ser o quê? Coco? Vende coco seco. Coco seco. O pessoal nos deu informação que lá mais em cima vende coco seco. Estamos indo lá ver se encontramos. É isso aí, pessoal. Nós temos que fazer uma cocadinha, né? Pra nós ganhar um dinheirinho. Hoje a gente vai para o local, o ponto de apoio é justamente para fazer a cocada. E a gente vai aqui subindo nessa rua. Olha lá, coco seco lá, ó. Já vi coco. Aqui tem que achar o local agora para estacionar. Já avistamos coco seco, agora vamos parar e às vezes vai até o local comprar. Bom, pessoal, aqui é a Feira Central, vocês estão conhecendo a Feira Central de Campina Grande. Muito movimento aqui. Deve ser, né? Desce aí. Estamos aqui no Mercado Central. Vamos ali naquele mercadão Rede Compras. Vamos ver se a gente encontra o açúcar lá pra gente fazer a cocada. O coco ainda não achamos. Depois que saímos aqui, vamos dar uma volta por aqui e procurar o coco. O Zé está ali vendo se pega uma pintura com um rapaz desse local aqui. Tá ali conversando. Tá perguntando se o rapaz quer escrever aqui nesse local dele. Se quiser. Pessoal, agora vamos aqui na feira, né? Procurar o coco. Vamos aqui na Feira Central. Bom que vocês conhecem um pouco. Já avistamos o coco ali. Zé, achou o coco ali de 2,50 que o pessoal faz pra ele. A 2,50 era 3, mas comprando mais sai a 2,50. Vamos ver agora, vamos procurar mais barato ainda. Ainda tá caro. No mercado tava 5,40 o quilo. Mas eu acho mais barato, a gente vamos achar mais barato aí. Nós estamos na feira justamente pra isso, é pra pechinchar e ver quem é que vai vender mais barato pra gente. Na hora de vender cocada, o pessoal pechincha também. Vamos procurando mais coco por aqui. Tem banana. É vendo bicicleta? Calma, calma. Olha que banana bonita. O Zé também tem que procurar um local pra cortar o cabelo. O cabelo muito grande. E eu pra pentear o cabelo. Tá aparecendo um cabelo. Vamos andando aqui procurando mais coco. Até agora achamos só um local. Eu acho que é pra nós estamos andando muito pra aquele lado lá é roupa. Ali é carne. Vamos descer pra cá. Queijo, até que não tá muito caro, R$25. E tá cheirando queijo frito. Ai, que delícia.
É isso aí, pessoal. Volta mais perto. Tem até quebra-queixo aqui, né? R$15 o quilo. Ok. Ei, tchau. É com leite não, né? Leite? É não, né? É não. E onde é que... É coco com rapadura. Ah, coco com rapadura. Tem uma diversidade aqui de... Ali, que bolo é esse? Bolo de leite. Bolo de leite, né? É isso aí. O queijo. A macaxeira. A macaxeira e o iame. Cadê o coco? Tem coco? Tem, pai. É o coco? Coco ralado, né? Não, coco seco. Vai colar. Pois é, pessoal, aqui, olha o tamanho desses frangos, pessoal. Aí, ó, R$25 um frango desse tamanho, pessoal. Não, a gente já tá fazendo um videozinho. Aí, tem mais. É batata também, é batata doce. É, a batata doce aqui também muito boa. A gente tá procurando coco. Coco seco? Coco seco. Aqui o pessoal compra os bolos já prontos, amendoim torrado. Já pronto ali, verdura, bastante verdura, tapioca. Coco, coco. Quanto é que tá o coco, menina? No canal ali, ó, vendendo mais barato. O cara que vende cocada, viajando aí pelo Brasil, na borda da Com, marido Tio Nilo. Aí acompanha a gente lá no YouTube, né, Vivendo em Novos Horizontes. E a gente tá caçando um preço legal, cara. Aí, ó, nós já achamos de dois ali, aí, como é que vai fazer? Ali tava dando uma música, tava dando direito autoral, nós chamamos de lá, agora a gente arranjamos aqui mais barato, vai fazer compra, não, faz a dois também? Faz de dois? Tá bom, ok, obrigado. Não, o coco é bom, o coco dele é bom, tá bom de preço também, nós tá caçando mais barato. Falou, garoto. Então, o coco que a gente achou foi lá mesmo, a gente só está mostrando um pouco aqui da feira para vocês, a feira aqui de Campina Grande, no estado da Paraíba. Diversas variedades, pessoal, abacaxi, abacaxi, amendoim torrado, né? Uma variedade de tempero, pessoal. Tem de tudo aqui. Olha aí, cheiro aqui, você vê. Muito cheiroso. Abacaxi, maçã. É isso aí, tem muita coisa aqui pela... E nós vamos voltar, né? Vamos pegar ali de R$2 que fez pra gente. Pessoal, é muita variedade. Tem isso aí. E vamos antes, senão a gente vai... Aham, é isso aí, ó. Vocês podem olhar, né, lojas Luciana Calçado, tem calçado, variedade aí, o pessoal ainda tá abrindo as lojas, ainda tá muito cedo, tem aqui também frango, aí ó, frango cortado, pé de frango, cabeça de frango, tem de tudo, abacaxi, mamão. Vamos sair ali naquele local ali onde a gente saiu. A ração. Ração para cachorro, ó. Baratinho, R$7. Não, aí nós já compramos ainda. Aí a Kombi Maritoni não aguenta tanta ração. Aí vai carregar só de ração. Quero ver aqui o seguinte. Vocês têm aqueles pacotinhos transparentes de número 9? Deixa eu ver ele aí. Quanto? Ele é R$2,90. Você tem dinheiro aí? Não. Não é menor. Menor que ele? É o número 8. Pouco é? É. Vou pegar um saco aqui.
Tá tudo igual aos poucos. Aí, tá pesado. Bom, pessoal, a gente já compramos um coco. Agora vamos levar agora lá no na Comarca de Tionilo, né, o coco. Vamos ver se a gente comprou açúcar mais barato por aqui também. Eu queria ver se tem açúcar por aqui. Lá no mercado tá 4 e pouco. Eu deixei de comprar de 3,40 lá no Cabedelo. Mas é isso aí. Aí vende açúcar, vende? Açúcar, não. Vende a finesse. Ali tem, né? Bom, pessoal, nós já compramos coco, né? Já vamos chegar aqui, ali já tá com o marido de Tionilo ali. Né? Nós vamos levando ali. Pessoal, já saímos ali da feira central. Vamos agora, aham. É. Vamos agora. À esquerda para permanecer na BR-104. Claro. Vamos agora aqui passar aqui perto do açude. Depois a gente vai vir tirar umas fotos aqui. Vamos agora em direção à casa do Alexandre, numa zona rural, né? Pra gente fazer a cocada. Compramos o coco ali. E agora vou concentrar aqui no GPS pra gente não errar. Mas vai contemplando as belezas aí de Campina Grande. Aqui é o açude velho, né? 300 metros na rotatória. Pegue a segunda saída para a Avenida Prefeito Severino Bezerra Cabral. E eu cortei o cabelo, né? O corte de cabelo aqui tá baratinho lá no mercado. Me cobraram R$14. Vai lá pro lado daquela caminhonete lá, ó. Primeira que eu coloco a caminhonete aí, não acho, né? É aí, ó. Vamos passar aí, debaixo daquela ponte de novo. Debaixo daquela
noite, né? Foi. Quando nós chegamos. Eu tô conhecendo alguns lugares aqui. Estamos indo para a casa do Alexandre, numa zona rural, porém não sabemos o nome direito, que ele mandou um endereço aqui, mas não mostra. Mas chegando lá, a gente conversa com ele e coloca aqui para vocês o nome. Entrar aqui na BR-230 novamente.